Saizinho. Marcha para Jesus, marcha para os palhaços. Alex? Jesus. Alex? Alguém fala um oi pra mim aqui. E aí, Alex, beleza? Oi? Um povo curioso. Mãe do céu. Que mãe você tem no céu, gato? Aqui é todo mundo. Olha lá. Eu não posso cair, gente. Eu tô filmando, tá, Tina? Eu tô filmando. Borgu. Por favor,
Vai dar um pico d'água, vai passar a água, vai aproveitar e dar força, não vai ficar na sala.